Sua ilusão entra em campo no estádio vazio. Uma torcida de sonhos aplaude, talvez. O velho atleta recorda as jogadas felizes. Mata a saudade no peito, driblando a emoção. Hoje outros... Adeus, Agobá. O futebol de Petrolândia está de luto com a morte de Agobá. Sem dúvida, ele foi um dos melhores jogadores da história do nosso futebol. Mas, por ironia do destino, ele que tanto deu ao futebol de Petrolândia foi embora sem sequer receber uma homenagem em vida. Com certeza agora, logo após a sua morte, é possível que surjam algumas homenagens. Eu quero deixar bem claro que eu não sou contra as homenagens após a morte. Mas o que eu não entendo é o fato de nada ser feito enquanto essas pessoas, merecedoras de homenagens, estão com vida. Todos lembram que há poucas semanas eu escrevi aqui, na Gazeta Esportiva, uma matéria em que eu falava sobre a minha decepção em não ver esses ex-jogadores que tanto deram ao nosso futebol receberem uma simples homenagem. Valeu, Agobá! Com muitas saudades, lembro dos tempos em que eu, como torcedor do Independente, o via jogar naquele inesquecível time que ainda contava com outros grandes jogadores, como Fernandão, Pedegoso, Ivaldo, Medralha, França, Guga, Heron, Antônio de Eusébio, o melhor jogador que eu vi jogar, entre muitos outros que faziam parte daquela geração de ouro do nosso futebol. Valeu, Agobá! Com muitas saudades e orgulho, lembro da felicidade que tive de jogar ao seu lado. Não importa se na época você já estava em fim de carreira e eu apenas começando. O que importa foram os seus ensinamentos, que você passou para mim e que hoje tento passar para os mais novos. Valeu, Agobá! Enquanto eu tiver vida, vou sempre dizer que dentro do futebol de Petrolândia, entre os muitos zagueiros que eu vi jogar, considero você, ao lado de Fernandão e Fedegoso, como os melhores. Valeu, Agobá! A geração de ouro que acompanhou a sua trajetória dentro de campo agradece pelo muito que você fez pelo nosso futebol. Com certeza, os campos da velha cidade, Iutão, Gameleira e outros, estão chorando com a sua partida e as lágrimas estão se misturando com as águas que hoje os cobrem. Adeus, Agobá. Eu desejo que lá no céu você receba todas as homenagens que lhe foram negadas aqui na Terra.